Este mesmo, irmã, almecei. Irmão, se dormiste, mãe. É que a mão do bisneiro vai. É meu irmão do bisneiro. Ser seu pai, filho meu, não fique assim, filho meu. Eu sou o seu pai, quero te dar. Estou aqui, chega de angústia, coração amargurado, coração despedaçado. Estou aqui, eu quero te ouvir. Tire canto, serenar, herniche. Tire canto, dormençar, reserve. Estou aqui, filho meu. Quero te ouvir, filho meu. Deixa eu ser seu pai. Deixa eu ser seu pai. O Senhor está falando para mim nesta noite. Faça aqui suas mãos. Eu estou vendo como o Espírito Santo está abraçando pessoas. Deus está curando o seu coração, restaurando, e será um novo tempo sobre a sua vida. Feche seus olhos, e você vai falar com Ele agora. Eu estou te ouvindo. Entrou aqui hoje, um coração muito triste. Sai desse lugar, vem aqui que Deus quer te abraçar hoje. É uma pessoa que entrou com um coração muito aflito,
E Deus quer te abraçar. Sai desse lugar. Quem é essa pessoa? Pode vir. Vem aqui, filho. Você. É. A menina do lado aqui, ó. Você, filho. Você. Seu filho, ele é precioso. Eu guardo teu filho em minhas mãos. Eu vejo como Deus guardando o seu filho, e Deus fala assim: que ele é uma pérola no jardim dele. O teu filho será um profeta entre as nações. O teu filho será um profeta. E Deus vai começar a fazer algo muito grande na sua vida. Deus fala assim para mim: que vai te surpreender. Ele vai te entregar algo muito grande em tuas mãos. E isso que ele entrega em tuas mãos, Deus fala assim: valorize. E você vai se alegrar muito. Eu vejo Deus também indo ao encontro do seu irmão. Eu vejo seu irmão preocupado, e Deus está acalmando o seu irmão. E Deus está entregando algo sobre sua vida hoje. O Espírito Santo, ele fala assim para você: que algo vai acontecer, coisas grandes.
Deus vai fazer algo tão tremendo que você vai se alegrar muito. E hoje o Espírito Santo fala assim, que vai te abraçar. Esse é o abraço do amor sobre a sua vida. É só vocês continuarem, meninas, no fluir. Continua. Vocês são meninas de Deus. Vocês tocam não apenas um louvor natural. Vocês têm um chamado de Deus muito grande. Quando vocês estavam tocando aqui junto, vocês me ajudando a ministrar, eu vi uma essência, um fluir muito grande. Mas na posição que Deus vai colocar, a posição que Deus vai colocar vocês, não perca o fluir. Nunca esqueça do fluir. Eu vejo vocês como aquele grupo lá da MK, daquelas mulheres, lembra? Vozes. E Deus vai colocar vocês como vozes do Brasil, profético. Deus está alinhando esse ministério. Já está alinhando. Por tantas coisas que já passaram, só vocês sabem. Muitas pessoas olhavam, não acreditavam. Mas teve um pai que olhou para vocês. Será um novo tempo. A sua voz vai alcançar o Brasil todo. Eu via como um inimigo querendo calar a voz profética de vocês. Vocês não são artistas gospels. Vocês são adoradoras. É para quem, eu não sei se vocês creem nisso, mas quando vocês estavam louvando, eu via como anjos tocando harpa junto com vocês. E o Espírito Santo falou para mim assim, que vai dar canções que vai marcar o Brasil. Eu via como canções que vai marcar o Brasil. Tá preparado? Eu me arrependo tudo aqui, ó. Então será um novo tempo. Mas novamente o Espírito Santo fala para vocês, não seja artistas gospel. Permaneça no fluir. Se vocês permanecerem no fluir, meu Deus.